Nesse vídeo, iremos falar um pouco sobre o cartão de crédito da Nubank. Iremos estar esclarecendo algumas dúvidas sobre limite zero. Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez para mais um vídeo tutorial aqui do nosso canal. E como falei no início, nesse vídeo nós iremos falar sobre a Nubank, mais especificamente sobre o cartão de crédito com limite zero. Para quem não viu, pessoal, a gente fez um vídeo aí há mais ou menos 3, 4 meses atrás, né, a respeito do limite zero da Nubank, e o vídeo viralizou, né? Após esse período, o vídeo tem mais de 100 mil visualizações e muitas pessoas, né, tiveram dúvidas a respeito desse limite zero, né? Como é que funciona, né? E eu vou mostrar para vocês hoje como tá adicionando o limite e como tá resgatando em seguida, ok? Então, se você gosta desse vídeo, já deixa aqui abaixo o seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhum conteúdo, beleza? Qualquer dúvida você pode estar comentando aqui abaixo, tá? E nós estaremos respondendo vocês assim que possível, ok? Então, vem pro vídeo! Bom, galera, o primeiro passo é você estar logado aí na sua conta da Nubank, tá? Aí vocês podem ver aqui, pessoal, tem aqui, ó, cartão de crédito, né? Fatura atual não tem, limite disponível zero, né? Esse é o limite aí do cartão de crédito. Primeiro passo, por que é que a Nubank dá um cartão de crédito aí, né, para alguns clientes com limite zero, galera? Isso acontece por dois motivos. Primeiro, por o cliente estar negativado, né, e ter uma movimentação mais ou menos aí no mercado. Eles dão esse limite zero aí, né, porque sabem que um dia você pode estar, né, com o nome limpo e fazer suas movimentações aí no banco, né, ou seja, esquecer um pouco as outras contas e vir para a Nubank. O outro motivo é pessoas que não têm muita movimentação no mercado, né, a Nubank vê, né, que a pessoa não tem essa movimentação tão grande no mercado e acaba dando um cartão com limite zerado, né? E a partir daí, nessas duas formas, é que você vai começar a montar o seu histórico aí de cliente através da Nubank, né? Como, galera? Pagando suas contas, né, de água, luz, gás, telefone, boletos bancários, tá? Internet e muito mais, ok? E outra forma também é estar movimentando a conta, né? Fazendo transferências, né? Fazendo saques, depósitos e outros, ok? E o principal, pessoal, se você receber salário, é você concentrar aí, né, o seu salário nessa conta da Nubank, né, fazer uma portabilidade, né, e isso vai te ajudar bastante, né, mostrar que realmente você tem renda, né, que você tem ganhos. E aí, após 3 meses, né, eles estão fazendo essa análise aí e provavelmente dando um limite para seus clientes, ok? Porque teve muita gente que ficou em dúvida. Ah, recebi um cartão de crédito com limite zero, para que eu quero isso, né? Isso não vai me servir, isso não adianta. E eu de já, pessoal, eu quero dizer que adianta sim, ok? Basta você saber utilizar, né, de uma forma aí consciente e estratégia, né? Porque hoje, galera, até um cartão de crédito ele é dinheiro, né? Por exemplo, se você adicionar aqui um saldo, vamos supor, de R$1.000, aí você vai em um determinado lugar, né, comprar um objeto, tá, parcelado em 12 vezes, e aí você chega no estabelecimento, né, ele não tem nenhum desconto, né, é aqueles R$1.000 e pronto. Então, você tem esse dinheiro para comprar à vista, você vai comprar no cartão da Nubank, tá, com o dinheiro adicionado em 12 vezes. E logo após 7 dias, quando o sistema der baixa aí nas parcelas, você pode estar entrando no aplicativo e antecipando as parcelas. Com isso, você vai ganhar um desconto aí bem bacana em relação a esse valor, né? Ou seja, até o desconto que a loja lá não te deu no produto, o próprio Nubank te dá, né? Na antecipação das parcelas. Isso é bem legal, viu, galera? Mas eu quero te adiantar que isso é bom para quem faz compras altas, né? O desconto é super significante, vale muito a pena, viu? Bom, pessoal, mas sem muita enrolação, vou mostrar para vocês aqui como tá fazendo esse procedimento de adição de limite, ok? Vocês podem ver aqui abaixo, ó, tem esse botão, né, adicionar limite. Aí você vai dar um toque nele, transforme o saldo da conta em limite. Muitas pessoas falam: ah, mas eu vou estar usando meu próprio dinheiro e tal, para mim não compensa. Para você que já tem outros cartões de crédito, não compensa, né, realmente. Mas para quem está em busca de crédito, né, para quem quer criar um histórico aí com alguma empresa, né, ter o seu próprio cartão de crédito um dia aí, né, com a bandeira
que aceita em qualquer lugar, a melhor ideia é essa, né? Você montar seu histórico, né? Realmente mostrar que você tem interesse aí num cartão de crédito, ok? Então, isso é para quem ainda não tem cartão. Vale super a pena, viu? Até para você que quer aumentar sua pontuação no Serasa, porque para quem não sabe, hoje em dia o cartão de crédito ele soma 62% no aumento do score. É isso mesmo, galera. 62% do aumento de score no Serasa é a responsabilidade do cartão de crédito, né? Mas você vê aí como é importante, né, fazer movimentação no cartão de crédito, ok? Bom, galera, aqui ele dá aqui algumas dicas, né, para você. Você pode estar lendo aqui e em seguida você vem em continuar, tá bom? Não vou me prender aqui muito aqui nos detalhes para não demorar muito esse vídeo. Que ele pergunta quanto você quer adicionar ao limite do seu cartão, né? E aí nesse exemplo aqui, vocês podem ver que o saldo da conta é R$32,73. Eu vou estar adicionando aqui apenas R$10, né, para simplificar aqui para vocês, né? Lembrando que você pode adicionar quanto você quiser. Aí em seguida você vai vir aqui em continuar. E aqui ele informa, você está adicionando R$10 ao limite do seu cartão de crédito. Novo limite do cartão. E aqui abaixo, novo saldo da conta, né? Ele já deduz aí na hora, tá? E aí você vem em continuar. Aqui ele te dá algumas informações importantes, né, que você precisa saber. E aí você lê aqui sobre o limite adicional, né, sobre o resgate do valor adicionado e etc. Aí você vem aqui em confirmar. Em seguida você vai confirmar sua senha de 4 dígitos, tá certo? Aqui ele informa que o novo limite máximo é de R$10. Bom, pessoal, como vocês podem ver aqui abaixo, ó, limite disponível de R$10 aí do cartão de crédito, né? E a partir desse valor você já pode aí criar seu histórico de crédito com a Nubank, né? Como? Fazendo pequenas compras. A gente sabe que hoje quase todos os dias, né, a pessoa lancha, né, galera? Então você pode ir até uma padaria, né, e fazer pequenas compras aí no débito, né, comprar um pão, né, um leite ou um biscoito, entendeu? Isso vai mostrar movimentação. Aí você diz: ah, mas só esse valor aí não dá para nada e tal. Aí eu quero te falar o seguinte: para você criar uma movimentação de crédito, o banco não quer saber muitas das vezes o valor, tá? Ele quer saber a sua movimentação. E o banco não vai querer saber se você foi negativado com R$1 milhão, né, com R$1.000, com 10 centavos, né? Ele quer saber que está negativado. E isso já vai te impedir de conseguir crédito. Da mesma forma, é você comprando. Se você comprou R$1, R$2, 100, 1.000, não importa. O que importa é que você está pagando essa quantia em dia, tá certo? É isso que o banco conta na hora de estar aprovando um cartão aí para pessoa física. Outra dúvida aqui, galera, é o seguinte: as pessoas têm muita dúvida em relação ao parcelamento, né? Ah, se eu adicionar um valor X aí na função crédito, eu posso estar comprando nas lojas de forma parcelada ou só no crédito à vista? Eu já quero te informar que sim, você pode parcelar sim em até 12 vezes aí, se o estabelecimento permitir, ok? Você pode estar se dirigindo às lojas, né, fazendo suas compras e parcelando em até 12 vezes. Você pode parcelar esse valor normal. E a outra dúvida aí, pessoal, que muita gente tem é a respeito do resgate. Como é que funciona? Bom, vamos supor que você comprou aí, né, em 12 vezes, né? Você tem, sei lá, R$100 e você dividiu em 12, em 10 vezes. E aí, à medida que você for pagando, né, esse valor da parcela, o dinheiro vai retornando novamente aí para a função crédito, né, que você disponibilizou, ok? E após o dinheiro retornando, você pode fazer no resgate, né, todo mês, ou então esperar zerar aí todas as faturas e você pode resgatar esse dinheiro na mesma hora, viu, pessoal? Não tem burocracia, seu dinheiro não fica preso. Investiu, o dinheiro voltou para a conta, você já pode fazer o resgate do valor total sem nenhum desconto, né? Então a vantagem é essa. E agora eu vou te mostrar aqui como é que é feito esse procedimento. Você vai clicar aqui, ó, cartão de crédito. Aí você fecha aqui essa opção. Em seguida aqui tem algumas opções, né? Pagar fatura, resumo da fatura, parcelar compra e ajuste de limite. Você vai dar um toque aqui. Em seguida, pessoal, na primeira opção tem aqui, ó, resgatar limite. Você vai dar um toque. Em seguida, você vai colocar o valor que você quer resgatar, ok? Aqui lembrando que foi adicionado R$10 e você pode estar
resgatando um real, dois, três, quatro, quanto você quiser, né? Até atingir o limite máximo que você adicionou. Que eu vou colocar os 10 reais, tá? Em seguida, você vai vir em continuar. Você está resgatando 10 reais para sua conta. O limite do cartão vai ficar zero. E o novo saldo da conta 32,37, ok? Aí você vem aqui novamente em continuar. Em seguida você vai digitar sua senha. Você resgatou 10 reais para a sua conta. Aí galera, o dinheiro já foi resgatado, tá certo? Já está disponível na conta. E vocês podem ver aqui, ó, fatura atual zero, limite disponível zero. Então galera, já está disponível na sua conta o dinheiro, tá certo? Não tem burocracia, né, de esperar o dia seguinte, etc. Na mesma hora você resgata aí e já pode sacar se quiser, tá bom? Para quem não sabe, vou deixar aqui no card um vídeo de como fazer saques aí nos caixas 24 horas, né, utilizando seu cartão Nubank, ok? E no demais é isso, pessoal, né? Se ficou alguma dúvida, você pode comentar aqui abaixo, tá bom? E assim que possível, nossa equipe estará respondendo a todos vocês, tá bom? Vou ficando por aqui com esse vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações, tá bom? Um forte abraço e a gente se vê no nosso próximo vídeo. Valeu!